E aí galera, sejam bem-vindos aí ao nosso canal da galera. E hoje com esse super jogo aqui que eu tô um tempo já pra trazer. É o Chocobo Racing, é o famoso Mario Kart Final Fantasy, né? Eu na época eu joguei bastante, galera, bastante na locadora. Depois eu acabei comprando meu PlayStation 1. Eu joguei pouco, mas eu já tinha desmirilhado bastante na locadora. É um joguinho que foi lançado em 99, em março de 99. Bem pouquinho tempo depois do próprio Final Fantasy 8. Então, ele tem bastante coisa daquela época, né? Antes do 9 ali. E ele até tem um, vou dar um spoilerzinho, ele tem um personagem secreto que é o Squall, Squall no carrinho, né? Ele tem aqui a parte dos options e ele tem esse story mode que a gente vai fazer em live. Tem o Time Attack e o Grand Prix. Vamos fazer aqui o nosso Grand Prix. A gente ia fazer umas corridas aqui. Ele, né, ele acabou recebendo aí algumas críticas da mídia especializada, né, pela questão da jogabilidade, mas depois que tu começa a jogar, tu pega o jeito e é muito bom, não perde pra nenhum Mario Kart, não. Então aqui nos falsos personagens, galera, tem o Chocobo, tem um Goblinzinho e tem um White Mage. A gente tem um Mog, né, é um Mogzinho, tem um Black Mage, a gente tem um Golem, um Behemoth e a gente tem um Chup, que é um Chup, o famoso Chocobo gordão. Vamos jogar de Chocobo aqui. Aqui a gente tem as habilidades, né? Que a gente escolhe durante a batalha. Ali tem uma barrinha que enche e vai. Tem Mug que rouba o item. Tem uma barreira. Tem um voo, né? Tem magia. Tem grip. Tem receio. Tem charge. Eu gosto do dash mesmo, que é o tipo o cogumelo lá do Mario Kart, né? Aí deixa eu escolher aqui. A gente pode escolher o circuito. Deixa eu escolher esse. Deixa eu ver esse aqui, que eu gosto também. Deixa eu ver. Esse. Esse aqui. Vamos pegar esse aqui, que é o último. Que é um dos mais dificinhos. Aí, vamos lá. Joguei massa, pessoal. Infelizmente, eu não tenho meu Play também. Nem sei como é que ia ter que fazer a gambiarra pra conseguir capturar um PlayStation 1 atualmente, né? Então, eu tô no emuladorzinho aqui. Eu vou ver se lá no nosso Discord eu coloco a questão do emulador e o joguinho lá depois pra baixar. Esse jogo, galera, ele conta com um sistema de magias, mano. Em vez de ser, né, aqueles itens do Mario Kart. Ele tem um sistema de magias com 3 levels e tu pode acumular até 3 magias. Olha, já enchi minha barra de velocidade e tu pode roubar também, viu? Os adversários. Se tiver ali perto deles, cola neles, é onde fica o item ali. Que tu rouba, mano. Tenta catar eles ali. E é aquele jeito, né, mano? Já que Mario Kart é desleal, principalmente na última volta, né? Ele é bem frenético, mano. Uma pena que ele nunca mais teve... Eu dei uma pesquisada e não achei nada parecido com tipo, continuação dele ou algum jogo similar, né? De Final Fantasy com essa questão de kart, nem teve só nesse. Eu nunca mais vi mais nada. Eita, me roubaram, mandaram um mug. Vamos tentar aqui ver se eu pego... Aí, ó, peguei outro fogo, galera. Tô com fogo nível 2. Se eu não me engano, esse aqui já é teleguiado. Já é até aliviado. Aí. Eu curto pra caramba. Ei, me roubaram de novo, mano. Eu curto ele pra caramba, galera. Mas é daquele jeito. Ele é difícil, sim. Tem que demora um pouquinho pra engrenar. Sim, essa primeira pista aqui do Chocobo é fácil, né? Mas depois tu tem que dar uma treinadinha, principalmente na parte do freio. Porque eu acho que ele acabou recebendo essas críticas. O pessoal não era muito acostumado com o Mario Kart, mas também foi o primeiro o ano do lançamento do Crash, aquele de corrida, né? O Team Racing. E ele era muito pra drift, cara. Mas o pessoal, a gente sabe que ele costuma ser preguiçoso, né? Em vez de tentar se adaptar com a jogabilidade, já critico de uma vez. Agora já ganhou a primeira, né? Esse aqui tem que ganhar também, mano. A gente garantiu o campeonato. Jogando o modo história, vai liberar o Bahamut. Bahamut é bom, mano. Um ótimo personagem. E fazendo o final com todos aqui nesse modo, né? O modo arcade. Como se fosse o modo arcade, né? Aí libera o Squall. É meio demoradinho, cara.
É demoradinho, mas tu escolhe bem as pistas ali. Depois pega mais rápido e vai, galera. Eu vou ver se em live a gente consegue fazer o modo história. Depois eu faço outra pra gente liberar tudo o Squall. Eu deixei pronto ali como se fosse um memory card, né? Aí esse, eu dei uma jogadinha aqui também pra treinar. Eu já fiz o final ali com Black Mage. Agora eu vou ver se a gente faz aqui com Chocobo. E depois é só ir fazendo os outros devagarinho que vai. A gente consegue abrir os coisas com apelão, mano. Vai bem de carro. Vou ver se mais além a gente faz um gameplay com o Squall quando eu abrir ele. Depois da live eu vou ver se eu faço um vídeo curtinho mostrando o Squall. Mas tá aí, eu tava falando pro pessoal, disse, olha galera, tem alguns jogos de Final Fantasy que nem que a gente que consome muito isso, né? Conhece bastante, conhece, mano. Principalmente de jogo de Chocobo, cara. Tem vários, tem o... Claro que ele tem os tipo Mystery Dungeon, né? Mas uns monte, cara. O Chocobo perdido aí. Pô, será que eu vou ficar em segundo, cara? O Berremon é chato, mano. Porque ele é pesado. É como se fosse o Bowser no Mario Kart, né? É aquele chato, pesado, não consegue nem bater, né? Aí, viu, galera? Depois que pega o jeito, vai, cara. O Snake reclama da jogabilidade dele pra caramba. Segundo. Empatado, 15-15. Vamos pra terceira. Aí, vamos lá. Tem como fazer aquela arrancada rápida também, viu? Eu não tenho jeito, né? Aí, galera, a questão dos controles, ele é bem simples, mano. Ele acelera com quadrado, né? Freia como se fosse o X. Item, esse, o item habilidade, né? É no L1 e o item que tu pega R1. Ó, roubei. Ai. Pra lá, pra lá. Eita. Eu tava falando que tem tanto jogo. Ainda tem mais os dois ainda que eu quero trazer. Esse aqui eu tinha falado quando a gente começou as lives de Final Fantasy 8. E galera, eu vou ver se eu trago o Mario Kart de Final Fantasy. A maioria não conhecia. Ainda hoje eu não brinquei ainda. Tchau, amanhã vocês vão ver um jogo posso que ninguém conhece. Aposto que ninguém conhece. Isso aqui é aqueles que só quem curtia mesmo na época jogava. O resto tava nem aí, mano. Era um rapaz também que tinha muito o clone de Mario Kart, né? Aqui se a gente bater, a gente passa essa caveira pra eles. Pra variar, né? Não vou conseguir. Pegou uma distância que eu vou... Toma. Eita, pegou um sem querer ali, hein? Tem que estar na frente do Berremonte, cara. Eu ia roubar ali, tava com dois itens. Passar, vou soltar um Thunder. Não, roubou. Eu vou ficar em segundo, não. Tem mais uma volta. Vamos lá. Nossa, o Chocobo, galera, é como se fosse o padrão, assim. Ele é, né, ele não é bom em nada. Ele tem ali uns atributos bem balanceados. Se eu não me engano, o Black Mage e a White Mage é pra curva. Velocidade aos grandão. O Berremont e o Golem. Os bugados é o Bahamut e o Squall, galera. São os dois secretos. Esses aí são mesmo. Esses aí são, cara. São ladrãozinho. Eu vi depois que a gente abriu o Bahamut, ele é muito mais rápido. Mas, tipo, dispara ele mais rápido que os outros. Ele só não é tão bom pra curva. E ele vai voando, ele não tem veículo, não.
O Hitmaker tá na frente, tá bom. Quer dizer, bom não tá, né? Mas pelo menos não tá o Berremoto. Os pontos lá a gente vai passar. Parará. Lá. Segundo. Será que ele ficou? Ele ficou mais em último, né? Então tá bom. Nem vi ele em sexto. Ó, tá em primeiro, 21. Vamos lá então, último circuito aqui do nosso Chocobo Racing. Mas eu recomendo quem tiver aí tempinho, instalem aí no seu computador. Tem até pra celular, né? Hoje em dia tem emulador de Play 1 até no celular. Joguem aí, galera, Chocobo Racing, quem nunca jogou. A Califal aí que vai gostar. Quem há muito tempo atrás jogou, relembrem que é bom. Não se assustem no começo, a questão da jogabilidade, demora um pouquinho pra pegar o jeito desse freio aqui, né? Mas depois vai. Pois vai que dá bom. Eu que tava destreinado aqui, joguei duas, três partidinhas ali, já voltei. Eita, me roubou meu fogo. Vou pegar outro aqui. Pô, meu fogo, né, cara? Ai. Errei o tiro. É ele, hein? Eu tenho que ficar na frente dele, galera. Mesmo estando com os pontinhos de vantagem, né? Vai que... garante nosso campeonato. A gente abriu o spawn de uma vez. Eu gosto muito, cara, quando a Square usava mais, assim, né? Os jogos da franquia. Eu sempre falei que eu queria que tivesse o Mario Kart ou da Sony, sabe? Os personagens da Sony ou do personagem da Xbox. Botar ali o Marcus Fenix do Gears ou fazer um da Sony com Kratos, etc. Eu gosto bastante. Tem um jogo que chama-se PlayStation All Star Battle. É tipo um Smash Bros. Do PlayStation. Muito bom também, cara. Eu curto pra caramba quando tem essas brincadeiras com os personagens assim. Ou de corrida, ou de luta. Tem um outro jogo, já vou adiantar, que vai ser de luta. Tem alguns personagens de Final Fantasy também. Vê se eu trago ele. Eu curto pra caramba, cara. Vou ver se eu vou trazendo então, galera. Vou tentar fazer alguma coisa na semana aí. Ver se a gente vai trazendo esses jogos aí sinistrão de Final Fantasy. Bora? Bora então. Então tá aí o final do Chocobo. Olha. Pessoal, em questão de resolução, eu tô tentando fazer o máximo possível, né? Aqui era resolução tipo 400p. Nem isso, eu acho. E eu tô tentando dar um trato nele aqui na edição e no emulador, né? Dar uma melhoradinha nos filtros, etc. E aí é o pódio. Então ficou eu, White Mage, Berremon foi segundo, terceiro, Golem, Goblin, o Mogzinho, coitado. O Mugo ficou com 0 ponto. Loadzinho, né? Aqui tá rápido, né? Na época, Jesus, que era o que era demorado isso. Mas então tá, pessoal, fiquem aí, né, com mais um desses nossos jogos aí de Final Fantasy perdido aí no baú, né? Eu tô trazendo pro canal. Desde já, meu muito obrigado. Quem gostou aí, quem clicou no like, meu muito obrigadão. Deixa um comentário bonito se curtiu. Não se esqueçam, vai ter sempre um conteúdo aqui e live às 19 horas, todos os dias. Então colhem aí, galera. É sempre um vídeo aleatório e uma live. Tamo junto, viu? Desde já, muito obrigado.